Cantemos ao Senhor, Ele se cobriu de glória. O Senhor é minha força e o meu cântico, foi para mim a salvação. Aleluia. Olá, meu irmão, olá, minha irmã. Paz e bem, palavras de vida e salvação. Hoje, dia 27 de abril, quinta-feira, da terceira semana do tempo da Páscoa. Iniciemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Ouçamos agora o Evangelho de hoje, tirado de João, capítulo 6, versículos de 44 a 51. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus à multidão: ninguém pode vir a mim se o Pai que me enviou não o atrai, e eu o ressuscitarei no último dia. Está escrito nos profetas: todos serão discípulos de Deus. Ora, todo aquele que escutou o Pai e por ele foi instruído, vem a mim. Não que alguém já tenha visto o Pai. Só aquele que vem de junto de Deus viu o Pai. Em verdade vos digo, quem crê possui a vida eterna. Eu sou o pão da vida. Os vossos pais comeram maná no deserto e, no entanto, morreram. Eis aqui o pão que desce do céu. Quem dele comer nunca morrerá. Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem comer deste pão viverá eternamente. E o pão que eu darei é a minha carne dada para a vida do mundo. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Meu irmão, minha irmã, o próprio Jesus nos garante que todo aquele que escuta o Pai e por ele é instruído, se aproximará dele. Deste modo, precisamos ter firme convicção de que, se escutamos a palavra de Deus, se a praticamos na nossa vida, no nosso dia a dia, com certeza encontraremos a Jesus Cristo, o pão da vida, pois a sua palavra é o pão que alimenta a nossa alma e nos ensina o caminho para a vida eterna. Eternidade é a vivência do amor de Deus que opera em nós através de Jesus. Este pão vivo que vem do céu, que vem pelo poder do Espírito Santo. Jesus entregou seu corpo para ser imolado por nós, derramou seu sangue e nos deixou o memorial do seu sacrifício para que sejamos alimentados. Eu sou o pão da vida, o pão que nós tocamos, vemos, comemos e vivemos. É a palavra de Jesus, é a Eucaristia. Não esperemos por um tempo que virá. A vida eterna, meu irmão e minha irmã, começa aqui e agora. Em louvor de Cristo, amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que o Senhor nos abençoe, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Um abraço, fique com Deus, paz e bem.